Tanta coisa para contar a ti, espuma que se dissolve no ar. Eu vou te contar uma história. Aconteceu o acontecido de uns soldados que derrubaram uma moringa e festejaram no modo como essa moringa caiu de encontro ao chão e riram vendo a água encharcar o corpo magro da mulher. Depois, não precisaram de muito para lhe rasgar as vestes. Não me façam mal. Estou grávida. Grávida? De quantos meses? Disseram. Estou grávida de 20 anos. Para ela, seus filhos não haviam saído de dentro dela. Foi isso que quis dizer. Que guardava no ventre seus 5 filhos. Mas conteve-se. O que fez foi esgueirar a mão por entre os panos. Os soldados ficaram olhando o modo como ela percorria os lugares secretos do seu corpo. Ela acabou conseguindo rasgar o pulso da sua mão direita e deixou que o sangue escorresse e entreabriu as pernas como se estivesse parindo. Escondido dentro de suas vestes havia um peixe, e ela foi retirando o peixe de debaixo dos panos como se estivesse emergindo das suas entranhas. Depois, ergueu o peixe nos braços cobertos de sangue e proclamou: Eis meu filho! Já nasceu o meu menino! Os soldados recuaram apavorados. Aquela não era uma simples mulher. Era uma nóia. Uma feiticeira. Ao interdito bicho se juntava a mais grave das impurezas. Sangue de mulher. Essa sujidade que polui o universo. Disse que muitos soldados desertaram naquele dia, receosos do poder da feiticeira que paria peixes. Essa mulher era minha mãe. O provérbio diz: se quiseres conhecer um lugar, fala com os ausentes. Se quiseres conhecer uma pessoa, escuta-lhe os sonhos. Pois esse era o único sonho da minha mãe. Voltar ao lugar onde fomos felizes, onde vivemos em paz. Essa saudade era infinita. Mas será que há saudade que não seja infinita? O devaneio que há em mim é diferente. Não tem um só dia que eu não sonhe em ser mãe. E hoje eu voltei a sonhar que estava grávida. O meu ventre rivalizava com o redondo da lua. Dessa vez o que me aconteceu, porém, foi um reverso de um parto. O meu filho é que me expulsava a mim. Talvez seja isso que fazem os nascituros. Livram-se das mães, rasgam-se desse indistinto e único corpo. Pois o meu sonhado filho, essa criatura sem rosto e sem nome, desembaraçava-se de mim em violentos e doloridos espasmos. Acordei transpirada, com terríveis dores nas costas e nas pernas. Naquela noite, fui com minha mãe na festa da vila. Primeiro só os homens dançavam, e no final da dança, os homens tombavam no chão como se tivessem trespassados pela própria morte. Só então estava autorizada a entrada das mulheres. Algumas mães se destacavam olhando aqueles homens caídos no chão, como numa encenação. Aquela cena me arrastava para uma profunda angústia e eu chorava. Não gostou, minha filha? Aquilo é uma brincadeira. Imitei o gesto da minha mãe e na concha da mão suspendi um punhado de areia, que depois deixei desabar em cascata. Aquela areia era, no costume da nossa gente, alimento das grávidas. E o batuque começou. No início, guardei-me imóvel.
vendo os outros agitarem os seus corpos com sensualidade. O chão estremecendo como se os tambores estivessem rufando nas profundezas. Contive-me, até que meus pés entraram em combustão. Para me livrar desse fogo, fui me entregando ao compasso da música, rodopiando no pátio enluarado, lua cheia. Suspendi então outro punhado de areia, e segurando aquela areia com força na mão, eu dancei, como se dançando aquela areia vermelha fosse sendo absorvida pelo meu corpo. Assim, enquanto meu corpo dançava, eu ficava isenta de ter corpo, desobrigada de ter memória. Eu era feliz. Naquela noite, uma vez mais, sonhei que era mãe. E o cheiro do recém-nascido impregnava toda a casa. No meu sonho, portas e janelas escancaradas. É que na nossa família, sempre que nasce uma criança, não se fecham as janelas até o primeiro banho do recém-nascido. É o inverso do que faz o resto da vila. Assim, a criatura fica impregnada de luzes, ruídos e sombras. E é assim, desde o nascer dos tempos. Apenas a vida nos defende do viver. Aos poucos fui escutando o sincopado arrastar de uma vassoura. Não era apenas eu que despertava. Era minha mãe que se ocupava da limpeza do pátio. Fui à porta e fiquei a vê-la, elegante, magra, num arqueado balanço, como se dançasse, e assim se fosse tornando poeira. O meu pai interrompeu o silêncio. Vamos ver o mar! Mas não era o mar que eu queria que me levassem. Eu queria voltar para o colo da minha mãe, e que ela me embalasse e eu voltasse a ser menina. Esse era o mar que eu queria. Fomos ao mar. Toda a família se extasiou perante a vastidão do oceano, o infinito vivo, esse horizonte sem contorno que parecia nascer dentro de nós. As minhas irmãs, que viam o mar pela primeira vez, ficaram paralisadas pelo espanto. Perderam o verbo, embriagadas perante aquela imensidão. Fui a única que caminhou em direção à arrebentação. O que me fascinou foi aquela ausência de limites. O que me encantou foi a espuma, os farrapos de espuma que se soltavam da crista das ondas, como aves brancas, sem corpo e sem asas. Esses fiapos se soltavam num voo cego para se dissolverem no ar. Nos meus lábios enrolei e soltei 1000 vezes a palavra espuma. Ah, se um dia eu tivesse uma filha, lhe chamaria Espuma. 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 O nome que escolhi para esse impossível filho está, afinal, certo. Porque a minha descendência se fará com a mesma matéria que se solta das ondas e esvoaça até não ser mais que ausência. Não terei nunca filhos. Jamais haverá alguém que eu possa dar um nome. Eu, lua minguante. E, no entanto, sempre que faço lua nova, sou atacada por espasmos e na solidão do meu leito, dou a luz. Dezenas de filhos. Já tive dezenas de filhos. Nenhuma mulher pariu tantas vezes. Nasceram bebês sem conta, como estrelas cadentes riscando os céus. Os meus impossíveis filhos desvaneceram-se. Mas as dores verdadeiras desses imaginários partos me perseguirão por toda a vida. Me perseguirão por toda a vida. Só as mulheres sabem o quanto se morre e se nasce no momento do parto. Porque não são só dois corpos que se separam.
é o dilacerar de um único corpo, de um corpo que queria guardar duas vidas. Não é a dor física que mais aflige a mulher. Não, não. É uma outra dor. É uma parte de si que se desprende. É como rasgar de uma estrada que aos poucos vai levando nossos filhos um por um. Dizem que a minha mãe cantou para me embalar. E naquele instante, ela viu como eram fundos os meus olhos, tão fundos como as águas de um rio. E desabo em pranto, como se estivesse percebendo o quanto não chorei quando nasci. Tristeza não é chorar. Tristeza é não ter por quem chorar. Tristeza é não ter por quem chorar.